Thank you.
trazendo para nós e registrando a memória dessa referência da música popular brasileira. Ouro Preto precisava disso, não é verdade? É isso aí, muito obrigado por vocês estarem conosco até agora. E salve Ouro Preto, 311 anos de história, de memória e de patrimônio. Amanhã a gente abre o Festival de Inverno. Obrigada aí ao pessoal da UFOP, da organização do festival.